Isso, isso. Ah, Eduardo. Ah, esse Elias. O que eu não faço pra você, velho? Bicho, é muito, muito bravo isso aqui, cara. Sobe lentamente, sobe o posto, com esse estilingue lá pra cima. Não, eu falei que subia devagar. Tô tremendo aqui, meu irmão. Eu tô tremendo inteiro, bicho. Ai, rapaz. Olha lá o cara filmando nós lá. Quantos metros será que foi isso ainda? 200 metros, cara. Viu? É foda, olha que cambalhota lá em cima, né? Rapaz, muito bom, cara.